River City? Shit. Then they'd never let him out. He kept his head down. Helps people forget. People will remember soon enough. When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business. Well, what are we gonna do, Sonny? We treat him like an old friend and keep him busy out of town, okay? We've been talking about expanding down south, right? Vice City is 24-karat gold these days. The Colombians, the Mexicans, hell, even those Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice action. But it's all drugs, Sonny. None of the families will touch that shit. Times are changing. The families can't keep their backs turned while our enemies reap the rewards. So, we send someone down to do the dirty work for us and cut ourselves a nice, quiet slice, okay? Who's our contact down there? Kem Rosenberg, schmuck of a lawyer. How's he gonna hold Vicente's leash? We don't need him to. We just set him loose in Vice City. We give him a little cash to get started, okay? Give it a few months. Then we go down. Pay him a little visit, right? See how he's doing. To the meet, okay? Now, I've talked to the suppliers, and they are very keen to start a business relationship. So, if all goes well, we should be doing very nicely for ourselves, which is, you know, good. Okay, so, they're brothers, okay? One operates the business, and the other one does the flying. Bom, gente, estamos começando uma nova série de GTA Vice City. E antes eu tinha feito uma série de GTA San Andreas, só que não deu muito certo porque ninguém gostou. Tomara que essa série aqui todo mundo goste, né, velho? Porque, bom, eu sei que muita gente não conhece esse jogo, que é GTA Vice City. E eu vou gravar isso daqui, não tem legenda, tá? Eu sei que muita gente não conhece esse jogo, só que eu conheço, e né, eu quero gravar pra vocês minha gameplay aqui. E, bom, vai ter vídeo de GTA Vice City quase todo dia, tá? E também, eu não tô falando muito, né, aqui nesse vídeo, porque eu não sei o que eu falo primeiro. Cheguei aqui no meu hotel, olha só que massa, né? E ali o cara da rádio tava avisando, falando que tem terremoto, tá tendo terremoto nessa parte aqui de Vice City, né? Little Havana, Vice City Beach, que mais? Aeroporto do Vice City, né?
tá tendo terremoto. Então, se eu passar por ali, o bicho começa a pegar porque os policiais vão atrás de mim e aí começa a putaria toda. Então, vamos lá. Vamos ligar pro Sony, né? Falando que não tem dinheiro. Olha o tamanho do telefone! I know, you're just overwhelmed with emotion. 15 years. Seems like only yesterday. I guess that's a perspective thing. Hey, doing time for the family is no piece of cake, but the family looks after its own, okay? So how'd the deal go down? You sitting on some white gold? Look, Sonny, we were set up. The deal was an ambush. Harry and Lee were dead. You better be kidding me, Tommy! Tell me you still got the money! No, Sonny. I don't have the money. That was my money, Tommy! My money! You better not be screwing me, Tommy, because you know I'm not a man to be screwed with! Wait, Sonny. You have my personal assurance that I'm gonna get you your money back, and the drugs, and I'm gonna mail you the dicks of those responsible. Hey, I already know that. You're not a fool, Tommy, but I warn you, neither am I. If it was anybody else, you'd be dead already. But because it's you, because we got history, I'm gonna let you handle this. Look, Sonny, you got my word. I'll be in touch. Cara, como que você tem coragem de quebrar o dinheiro, velho? Não, você tem coragem de quebrar o celular, velho? Não, eu não ia ter coragem de quebrar o celular, velho. Mas por dinheiro, por causa do Sony, velho. Cara, aí sim que eu quebro o telefone. Porque o Sony, velho, vai matar a gente não tiver o dinheiro, as drogas dele, né? Cara, vocês perceberam uma coisa? Galera, vocês perceberam uma coisa? O Toby aqui, eu vou olhar pra ele. Cara, eu não acredito que eu escutei isso. Eu vou sair daqui, velho. Eu acredito que eu escutei isso, velho. Ali, ó, tá a minha Fágio, né? Bom, gente, eu não vou gravar as outras missões porque o vídeo vai ficar muito longo. E eu vou falar umas coisas aqui. Se não tiver o dinheiro do Sony, velho, eu tô morto, né? Mas e graças a Deus, né? Que eu vou matar ele no final. Tá, gente, essa música tá enchendo meu saco, né? Vamos salvar aqui. Salvar aqui. Então esse foi o vídeo, espero... Cala sua boca. Então esse foi o vídeo, espero que tenha gostado. Se você gostou, deixa o like, se inscreva-se. E até o próximo vídeo de GTA Vice City. Cara, você tem vergonha?